pessoal, neste vídeo vamos mostrar como fazer uma rotação normal ou em 3D, podendo ser em um logo, numa figura, num texto ou até mesmo numa imagem. Estamos aí com a Adobe aberto. Eu vou pegar aqui uma figura, uma foto que eu tenho. Eu já trouxe algumas coisas aí para a gente brincar. Que eu tenho uma foto. Então vamos imaginar que eu tenho alguma figura aqui, eu quero rotacionar ela, fazer ela girar. Aí você tem um giro simples e tem aquele giro 3D. Vou pegar essa figura aqui, pôr aqui em cima. Podemos diminuir o tamanho dela, aí você dá um clique na timeline aí, referente à imagem. Dois cliques aqui e vamos fechar. Vamos pôr essa aqui bem. Vamos pôr essa imagem aqui no canto. Aqui só para a gente fazer, dar um giro aqui. Bom, feito isso, turma, nós vamos entrar aqui em controle de efeitos. Esse nós vamos fazer um giro simples. Controle de efeitos. Eu estou aqui nessa figura. E vamos rotacionar. Eu vou marcar a posição dela original. Um minutinho só. Rotação, tá bom? Estão vendo aqui? Rotação. Esse vídeo está fazendo improvisado, hein? Então, me desculpem aí, mas às vezes eu me perco aqui onde está o efeito. Rotacionar e até esse ponto aqui, vamos fazer girar aí duas vezes. Vamos dar duas voltas. Sei lá, só para a gente brincar um pouco. Então, nesse espaço de tempo, esse círculo vai girar. Então, essa é a ideia aí. E se aumentar essa distância, mais lento ele vai ficar. Vamos ver como ficou? Perceberam? Esse movimento é simples. Agora, vamos supor que eu quero pôr um logo no meu vídeo, né, o logo do canal. E quero esticar ele até o final do vídeo. Vamos pôr mais coisa aqui. E assim que entrar, ele fazer um giro. Vamos diminuir ele. Vamos pôr esse logo aqui no... nesse canto. E fazer ele dar um giro. Então, posição original dele. Nesse caso, nós vamos fazer, vamos aplicar um efeito 3D. Então, vamos voltar aqui para a edição de vídeos. Colocar aqui em efeitos. Efeito de vídeos, estão vendo aí? Efeito de vídeo. Vamos procurar aqui o 3D. 3D básico. 3D básico. Estão vendo aí? 3D básico, arrasta e vamos jogar em cima do vídeo. Uma vez feito isso, nós vamos voltar agora aqui para efeito. Lá no final, ele abriu, ele acrescentou aqui, ó, 3D, estão vendo? Então nós vamos fazer girar, rotação. Vou marcar a posição dele. Vou pôr no início aqui. Rotação. Marquei. E nesse espaço aqui vamos fazer dar um giro só. Um giro de... ...360.
quando ele passa aqui, ó, a marcar 1, tá vendo? 1 por 1, 1 por 1, 0, 0. Vamos ver como ficou aí, tá? Então, o tamanho aí do logo é a escolha aí de cada um. Esse tá grande, na minha... Eu prefiro fazer menor, mas para mostrar... Então, o logo deu um giro de 360 e parou. Então, isso é um movimento 3D. Bom, 3D dá para brincar aí com várias coisas. Dá para pôr um reflexo nele. Vocês viram que está sem reflexo. Aí você vem aqui, ó. Mostrar um realce. Entendeu? Tá vendo que apareceu um branquinho lá? Não dá para brincar à vontade com esse 3D. E 3D, você gira texto. Se eu pegar um texto aqui, ó, vamos fazer rapidinho com o texto, para a gente não perder muito tempo aqui. Pegar um texto, vamos pôr ele aqui em cima. Vamos fazer ele girar aqui. Então, na verdade, o texto eu posso fazer. Vamos aplicar o 3D também. Voltar para a edição. Efeitos de vídeo. É a mesma coisa que a gente fez lá, 3D. E arrastar para cima dele. Feito isso, vamos para controle de efeito. Como a gente aplicou o 3D, vamos lá no final e fazer a rotação desse texto. Que a gente pode pôr aqui, vamos marcar o início dele. E vamos fazer até aquele fazer um giro aí também de 360. Estão vendo que ele está girando? Então, ao contrário, e você para onde você quer aqui. Um zero zero. Então é isso aí, turma. Quer ver? Vamos ver agora todos os efeitos. Vamos diminuir um pouco aquele... Vamos clicar nele. Travar tudo aqui. Vou pegar só ele. Vamos puxar ele um pouco para cá e diminuir o tamanho dele. Então é isso aí. Vamos assistir agora? Então, vou fazer girar um pouco mais devagar. É simples. Então, nós vamos lá de novo. Vamos abrir aqui o cadeado. Esse aqui é do texto. Acho que ficou muito rápido. Se abrir aqui, ó, abriu esse espaço, ele vai fazer bem mais lento. A mesma coisa o logo. O logo girou rápido. É só abrir um pouco mais. Aquele girou rápido. É só abrir um pouco mais. Então, vamos ver como que fica agora. E esse vídeo termina por aqui, tá? Então essa ideia do vídeo. Só mostrar como aplicar o efeito 3D, turma. Ó. Virou devagar o texto
que o logo. Então é isso aí, turma. Dá para brincar com imagem também, tá? Se eu pegar aqui uma imagem. Então vamos ver rapidinho aí como fica uma brincadeira com uma rotação com a imagem. Vamos duplicar essa imagem. A gente duplica a imagem. É a mesma imagem. Coloquei em cima. No início dela, vamos ver que não está muito igual. Deixa eu ver aqui. Então, um minutinho só, para deixá-las iguais. Pronto. Logo no início, nós vamos aplicar o efeito 3D, que hoje é só sobre 3D, hein? 3D na de cima. Vamos em controle de efeitos. Nesse ponto, como a gente aplicou 3D, vamos lá. Nós vamos marcar essa posição. Tanto de inclinação como de rotação. Na inclinação, vamos puxar um pouquinho para cá. E vamos dar uma inclinada nela total. Quer ver? É até sumir. Sumiu. Vamos voltar um pouco e fazer aqui uma brincadeira e fazer a rotação com ela também. Vamos ver como ficou essa combinação? Vamos lá. Então é isso. Então dá para brincar bastante com 3D. E fazer coisas assim bastante interessante. Ok? Então é isso aí, turma. Muito obrigado. Até a próxima. Então a ideia, eu vou fazendo aí vários vídeos com efeito aí do Adobe Premiere Pro 2020. E para cada efeito eu vou fazer um vídeo, para ficar curto e não cansativo. Até a próxima, muito obrigado. Não esqueçam de fazer a inscrição no nosso canal, hein? Muito obrigado e até a próxima.